Oi, eu sou o Hiro, trazendo um vídeo diferente no meu canal, que eu tinha projeto de trazer, mas eu meio que enrolei e acabei fazendo em off e não mostrando. Só que hoje chegou para mim uma encomenda que eu estava esperando muito tempo, que são os Switch Jelly White da Aco, que começou a vender no Brasil, graças a Deus, porque lá fora tá mais caro, entre várias aspas, porque isso aqui também não saiu muito barato. Mas tá aqui a caixinha, essa coisinha linda, que eu achei muito bonitinha, que tem cheiro de hospital, cheiro de coisa nova. Eu acho que é um cheiro muito bom. Não é só que eu gosto também, não. Aqui em casa todo mundo tem essa mania de gostar de cheiro de coisa nova. É um cheirinho bom. Às vezes vem dentro dos bonequinhos. Às vezes também não vem. Às vezes tem um cheiro de plástico bem horrível. Mas enfim. Esse aqui é o meu teclado que eu estou usando no momento. É um Red Dragon Fix de 60%. Só que ele não está parecendo muito Red Dragon Fix, que eu já modifiquei ele, né? Pra caçamba. Foi o que eu acabei de falar. E tudo começou por causa dessa teclinha aqui, a vermelha, tá vendo? Que bonitinha, olha que bonitinha. Tudo culpa de quem? Minha tia, porque eu pedi, ela me deu, aí eu tô usando. E de fundo, como o meu setup é tudo de tecido de preto e vermelho, por exemplo, até o meu headset tem uma coisinha vermelhinha, aí eu pensei, por que não deixar tudo preto e vermelho? Que assim fica com um negócio de cor combinando. Deu uma gaguejada, mas é isso aí. E ele, como era, eu peguei a cor branca, que eu achava que era mais bonito na época quando eu comprei, envelopei por dentro não, por fora. Troquei a peça que era branca pela vermelha do meu amigo. E comprei essas teclas que o nome delas é Red Dragon também, então deu uma combinada. Só que o foco não é isso. O foco vai ser eu pegando esse switch branco, lubrificando e colocando ele. Hoje em dia ele não tá 100%. Quando eu comprei o vermelho, algumas teclas tá branco. Do branco não. Tá marrom. E outras tá uma que eu comprei no AliExpress avulsa chamado Panda. Ou Temo Panda. Só que eu realmente não acho que é esse nome. Mas tá aqui. Praticamente tudo onde que as teclas de escrever, tirando numérico e essas outras coisas, é esse panda. Só que eu vou combinar o panda com o branco. Bom, a caixinha da Aqua é bem simples de abrir. Ela vem uma luvinha branca, mostrando qualquer que você comprou. Ela é meio difícil para quem tirar, mas é como eu não quero rasgar, porque eu achei ela muito bonitinha. Eu vou tirar devagar. Isso, agora saiu. Aqui tá. Esse desenho da Aqua é tipo um bichinho com um headset. Essa caixa é bonitinha. Ela tem uma textura boa de pegar. Parece uma caixinha de madeira, mas não é. É um papelãozinho bem duro, ó. E aqui está o switch branco. Aqui só tem 45, que eu acho que somando com o que eu já tenho vai dar a quantidade certa pro teclado. E eles, se eu não me engano, eu acho que tem 45 gramas de ativação, um troço assim, se eu não me engano, que eu vi. E eles são zero barulho. E eu vou lubrificar esses 45 também para deixar ele menos barulho ainda. Sem dizer que eles são bem bonitinhos. E eu tô gostando de ficar clicando nele por causa desse barulhinho. Bom, agora começa o momento gambiarra, né? Porque de certa forma eu não tenho um abridor de switch, que foi a primeira coisa que eu devia ter comprado e não comprei. E a maioria que eu abria era com a unha. Mas isso dá uma machucada no dedo, ferra a unha um pouco, então não é muito aconselhável fazer. Então, o que eu faço para lubrificar a switch? É essa coisinha de ferramenta para chave de fenda, essa chave, etc. Eu pego essa que parece uma chavezinha de fenda bem pequenininha, que parece igual uma pazinha. No caso do... Ih, na minha câmera. No caso dos switches da Aqua, é diferente do Otemo. Mas é a mesma coisa, tem uma preguinha aqui que você joga para cima. E outra preguinha que você joga para cima aqui também. E ele abre. Ele abre. Era para abrir, não era? É, tem que abrir. Ele tá abrindo e fechando de novo sozinho. Que lindo. Mas é isso aí. Eu tenho que dar uma paciênciazinha para abrir. Então imagine sendo... Imagine sendo 45 que eu tenho que abrir. Mas vai conseguir, eu vou conseguir. Assim que eu conseguir abrir, eu volto. Bom, contrariando o que eu disse, eu não consegui abrir com a chavezinha de fenda. Então foi na base da unha mesmo. E fica assim. São a molinha. Tem que ser lubrificado também. Esse aqui é o que eu mais perco e fico caçando depois. O ativadorzinho para de escorregar a mola. E o resto é a carcaça do switch. Exatamente, ele vai com a molinha fazendo esse bolinho aqui dentro. Comentar se a molinha não vai fazer, mas é basicamente isso. O switch pega nessa plaquinha dourada aqui
E essa plaquinha dourada passa informação para o computador que conta como clicou. Agora, para lubrificar, eu comprei quando estava em promoção, porque é muito caro de vez em quando e veio pouco. Então não daria, tipo, pagar muito caro para uma coisa bem, uma mixariazinha. Veio 2 pincel, e é sempre de ponta fina, e um potinho de switch. Switch não, lubrificante. Esse aqui. Que eu já gastei metade porque eu tava fazendo umas misturas que não deu muito certo. Então é só pegar a peça, pegar o pincel, dar uma chuchada ali no lubrificante, passa nos cantinhos assim, ó. Se eu colocar mais perto da câmera, passa assim nos cantinhos. Coisa bem relax fazer, só que você tem que ter uma paciência, porque você pode se ficar de saco cheio de fazer isso. Dá uma chuchada no meio ali também. Passa nos cantos desse cilindro que fica no meio. Se esbarrar no fundo não tem problema, até que é bom que você deixa mais lubrificado. Depois, a cabecinha do switch são essas do ladinho, tipo esses quadradinhos, pelo menos esse quadradinho aqui e esse aqui do lado. Precisa passar tanto, esse aqui para passar pouco que não vai afetar muita coisa. A peça em si, se eu não me engano, isso aqui é tático, então tem essas perninhas aqui. Como é tático linear, não pode passar na perninha, tem que passar, deixar a perninha seca, pra você não perder a sensação tática dele. E ele tem uma sensação tática boa até. Ih, sai fora da câmera. Aí passa aqui, de novo, do outro lado. Passa no cilindrinho no meio. E passa nas costas do switch. Bom, na mola, não era pra passar esse. Na mola é o outro tipo, é mais um de líquido. Mas como eu não tenho, vai ser aqui mesmo. Pega e dá uma passadinha assim. E já tá bom, não precisa passar tanto não, porque que como a tia me ensinou, o pouco é bastante. Quando você coloca muito, você não consegue errar. Quando você coloca pouco, você ainda consegue dar uma melhoradinha nele. Então, depois que você passou todas as peças, você vai montar com calma. Coloca a molinha. Coloca a cabeça do switch. Faz a força para encaixar. Acha a posição certa de encaixar o tampãozinho. E, e aperta. E aperta. Calma. E aperta. Espera que eu acho que eu fiz caca. E aperta. Isso. Agora foi. Ué, não fez diferença muito no som não, viu? Não fez diferença. Aqui ó, 100. Aqui ó, com. Tá, mas deu pra entender. A básica é essa. Você abre, vai passando por um e vai montando. Como são 45, eu vou fazer esses 45 e depois eu volto quando tiver tudo lubrificado. Depois de um certo tempinho mexendo e abrindo o switch, porque eu não tenho removedor ainda demorou, eu consegui lubrificar os 45 e agora é só tirar as teclas, tirar o switch que já está nele e instalar os novos.
Então foi assim que ficou o resultado. Sinceramente eu gostei de como ficou, tanto como o som, como a sensação tátil dele. As teclas deixaram o som melhor e por experiência própria eu amei as keycaps. Bom, por hoje é só. É a primeira vez que eu faço um vídeo assim, espero que a imagem e o som tenham ficado ok e que vocês tenham gostado. Então é isso, caso tenham gostado, dê um like, que estará ajudando muito e se possível se inscreva no meu canal. Até a próxima.